Prateleiras e mais prateleiras de maquiagem, só aí já é um paraíso, principalmente para as mulheres. E quando qualquer produto custa 10 reais, ai, é o céu. Tanta variedade, né? Desde pincéis até produto da limpeza de pele, do skincare, então atrai. E maquiagem é um negócio quase que de primeira necessidade, independente da idade, uma tentação e tanto. Eu já tô levando 3 kits só daqui hoje. Foi diante desse poder que a maquiagem exerce que foi criada essa loja. Parte de uma rede de preço único e acessível. Ela fica em um shopping da Avenida Perimetral Norte. Está sempre lotada. Mas tem também os quiosques. Um mercado excelente. Para produzir para o trabalho, a pessoa acaba utilizando uma maquiagem mais leve para ir. Então, por fazer parte da rotina, o mercado está muito assertivo. As pessoas utilizam muito para tratamento de pele, que são as categorias de skincare, que traz um rejuvenescimento de pele, até da própria beleza, que no caso, de uma forma geral, sombras, bases, pós, de uma forma geral também. Quando os então feirantes começaram a investir no segmento de maquiagem, foi com cerca de R$ 1.700, dinheiro inclusive de cheque especial. Mas essa intenção de vender com preço único fez tanto sucesso que em 6 anos, o que era uma banquinha simples na feira se transformou em mais de 20 lojas. E não só em Goiás, mas também no Tocantins e São Paulo. E agora, os empresários planejam uma expansão através de franquias. Nosso planejamento hoje, somos 22 unidades, né, pelo Brasil, até o ano que vem estarmos com 100 lojas. Como franquia, né, a gente está com um projeto muito bom, até julho mais ou menos a gente já vai iniciar essa expansão em massa. De acordo com o Sebrae, o Brasil ocupa o terceiro lugar no consumo de cosméticos e aqueles produtos que favorecem a beleza puxam um crescimento constante do setor. Isso para todos os gostos e bolsos. Nesta outra loja de um shopping no setor Marista, as maquiagens de grife são o foco. A Cris trabalha há mais de 20 anos aqui. São batons, rímeis, bases de primeira linha, principalmente da Europa. E não falta público. Sempre procuram, né? E depois também que experimentam, não tem como, acaba levando. Se na pandemia o uso de batons caiu, compensou com a procura do que favorece o olhar. Agora, depois da retirada das máscaras, o mercado ficou aquecido por igual. Aumentou muito as vendas dos batons, dos gloss. Gente, todo mundo estava sentindo falta, né, de passar um gloss na boca. Então agora já voltou a sorrir com seus lábios coloridos. Isso é muito bom. E pensar que tudo isso tem um histórico de empreendedorismo que começou ganhando força através de catálogos. Hoje são celulares e computadores que facilitam o trabalho das revendedoras, que também movimentam e muito esse mercado. Não mais de porta em porta, mas de rede em rede social, principalmente. Facilita, né, a distância, né, fica mais fácil, fica mais rápido para a gente fazer atendimento, né? A pessoa quer um produto, mas ela mora longe, né? Então a pessoa já te manda a foto que ela quer, já vê o produto que ela tem interesse, você já manda as fotos, né? A pessoa já escolhe e você já, ou você entrega pessoalmente, ou você pode até mandar de Uber, né? Que hoje em dia tem facilitado bastante para a gente, né, a entrega, né, motoboy. Então, assim, não tem mais dificuldade hoje em dia. A Simiele é formada em economia, mas sempre trabalhou com beleza. Foi revendedora de 5 empresas especialistas em maquiagem, se tornou diretora de uma delas e agora cuida de um grupo de 60 mulheres que também buscam o mesmo caminho. Eu já acompanho elas, auxilio elas, ensino a vender, ensino também elas a crescer e ter uma segunda renda, ganhar mais, né? Ainda mais mulheres, né? As mulheres que hoje em dia acabam que têm uma dificuldade muito grande de arrumar emprego no mercado de trabalho, porque tem casa, tem filho, né? Então isso ajuda bastante, né? O que nós precisamos fazer enquanto empreendedor, abrir um novo negócio, é começar com o que temos, como podemos e onde estamos. As pessoas que hoje estão identificando uma oportunidade de negócio, vendendo um produto que tem um baixo custo, elas não começaram com a variedade que tem. Elas olharam para aquilo que elas tinham, na oportunidade que tinham, e começaram aos poucos até desenvolver um grande negócio.